Hora do nosso especialista CNN. A forte onda de calor que atinge a Europa já deixou mais de 1.000 mortos e vem provocando incêndios florestais em parte do continente. Em alguns países, os termômetros passaram dos 40 graus, algo raro de se ver por lá. As mudanças climáticas ajudam a explicar as temperaturas acima da média. Assunto para a nossa especialista CNN em meio ambiente, Érica Bichara. As temperaturas acima de 40 graus estão fora do normal. E os cientistas já fizeram a correlação entre esse fenômeno e as mudanças climáticas. E vejam a ironia, as mudanças climáticas provocam as ondas de calor. O calor intenso causa incêndios florestais e os incêndios liberam carbono para a atmosfera, contribuindo para agravar as mudanças climáticas. Por essas e outras, é que nós não podemos passar um só dia sem falarmos sobre o aquecimento global, sem adotarmos ações de mitigação e de adaptação às consequências já inevitáveis. E temos que fazer isso com urgência, porque os eventos climáticos extremos estão acontecendo agora, não são previsão para um futuro distante. O Brasil, por exemplo, precisa ser muito firme contra o desmatamento, pois essa é a sua maior e nada elogiosa contribuição para as mudanças climáticas. Essa semana, o MAP Biomas publicou o raio-x do desmatamento nos 6 biomas brasileiros. Em todos eles, o desmatamento cresceu de 2020 para 2021. Foram quase 17 mil quilômetros quadrados, a maior parte na Amazônia e Cerrado. E há indícios de ilegalidade em 98% disso. Não há dúvida, os países precisam se desdobrar para cortar e neutralizar as emissões de gases de estufa. Porque ninguém vai querer ou conseguir viver num planeta com 2, 3 graus acima dos níveis pré-industriais.